Como a gente pode ver, a casa do governador hoje está um pouco abandonada, né? Ela está sendo usada para como administração. A piscina, por exemplo, ninguém está usando, está aqui abandonada, pegando sujeira. É triste, né? Essa casa já abrigou muitos hóspedes famosos, como por exemplo o presidente Jânio Quadros e o ditador cubano Fidel Castro. Ele se hospedou aqui também. Bom, a gente vai tentar pegar uma variação aqui, porque esse lugar tem muita história, né? Nunca se sabe, vai que a gente pega alguma alma perdida. Mostra aí o aparelhinho. Então, o aparelhinho tá ligado. No dia de hoje vamos testar o nosso gravador, ou seja, não tem qualquer chance de interferência. Vamos ver o que acontece. Tem alguém aqui que gostaria de se manifestar? Tem esse aparelho na mão. Só de se aproximar ele vai sofrer uma variação. Teve alguma variaçãozinha? Teve, deu um fundinho para amarelo, não sei se significa alguma coisa. Mas, opa! Se tiver alguém aqui que gostaria de se comunicar, chegue bem perto, para a luz bater no vermelho. Chegue bem perto para a luz bater no vermelho. Acho que seja o que for. Tá aqui ainda. Calma aí, diga. Será que a caixa de energia aqui não? Eu acho que não. Porque a caixa de energia que tem lá não. Do outro lado, ele dá uma marcação fixa, fica preso no amarelo. Tá. Chega assim. Oi. Ele morreu, tá vendo? Uhum. Oi. Se quiser, fale perto do gravador. Ah, vocês também trouxeram um gravador? É, trouxemos um gravadorzinho. Tem um gravador em minhas mãos. Estamos testando o gravador hoje. Eu trouxe. Opa, deu um pulinho aí, ó. Tá dando pulinhos. Deixa o gravador um pouco mais longe. Ah, tá grudado e não tá variando. É, não tá variando. Então, se não tá variando, vamos deixar longe. Tem alguém aqui que gostaria de se comunicar? A hora é agora, por favor. Pode falar. Fala no gravador, qualquer coisa. Essa casa é bem antiga. Pode ser que tenha alguém ainda que esteja aqui, mas não consegue se comunicar. Opa! Chegue mais perto, por favor. Parou. Realmente conseguiu pegar alguma coisa no áudio. Aqui deu uma. Voltou ao zero. É, vamos ver. Prova que uma coisa não afeta a outra, que é bom. E a gente pode ver depois nas gravações, né?
estamos agora aqui no interior do parque. E, como vocês sabem, regiões de mata nativa costumam ser ótimos chamarizes para atividades paranormais. A gente estava conversando com segurança outro dia e ele falou para a gente que muitas pessoas costumam trazer as cinzas dos parentes mortos para jogar aqui no meio da mata. Então o que a gente vai fazer? A gente vai entrar nessa mata e tentar buscar alguma manifestação paranormal. A energia aqui está muito louca, cara. Acho que a gente vai pegar alguma coisa. Pô, oh, legal, cara. Vamos lá então, vai. Vambora. Um, dois, três e... Liguei o aparelho. Liguei o gravador. Você ligou o aparelho agora então e a gente está pronto para pegar energias. Vamos lá. A gente vai subir na trilha e vamos ver se a gente pega alguma coisa. Sempre com máscara, gente. Vê se tem alguma alteração, fica vendo aí. Então, o povo joga cinza em toda essa área aqui? Toda essa área, segundo segurança, é toda essa área. Às vezes, o povo se enfia lá no meio do mato para poder jogar cinzas escondido, porque não é permitido ficar jogando cinza de parente morto no meio do mato. Então ele já sabe que tem os mais caras de pau que jogam aqui na frente, mas tem aqueles que jogam lá no fundo. Ah, maravilha então. Então por isso que a gente vai fazer uma pequena varredura em toda essa área para ver se tem alguma modificação. Vamos nessa. Parte aqui é boa. É, realmente. Vamos gravar. Peraí. Fazendo um clima meio. Beleza. Bom, a gente chegou nesse ponto aqui da mata. Agora nós aqui tem umas construções. A gente vai ligar os aparelhos e tentar alguma comunicação. Aparelho ligado. A gente vai fazer perguntas também para ver se a gente capta. Nas gravações algo. Isso. Manda ver. Vamos lá, vamos ver. Alguém aqui que queira se manifestar? Trinta ponto sete graus. Aqui era onde tinha as cinzas. Acho que eu vejo algumas cinzas aqui, ó. Tinha um carvãozinho aqui. Algo meio... E tem umas inscrições aqui em volta. Parece ter alguma coisa escrita aqui. Interessante. Tem alguém aqui que gostaria de se comunicar? A gente tá aqui no meio da mata. Algum espírito... Que estiver por aqui perto, se chegar perto dos aparelhos, eles irão captar a sua movimentação. Então, pedimos com bastante humildade para que se manifestem para a gente. Sabemos que aqui é uma região que as pessoas costumam trazer as cinzas. Se tiver alguém aqui que possa confirmar essa história para a gente. Vocês podem notar, a gente está na parte bem alta aqui do horto, tá? A gente subiu uma trilha aqui no um pequeno cume que tem aqui perto, né? E essa região é muito procurada, não só para jogar a cinza dos mortos, mas também para fazer trabalhos. Agora, depois da pandemia, tá tudo limpo aqui, né? Mas a última vez que a gente veio, a gente encontrou trabalho de magia aqui no meio, né? A última vez que a gente veio, tinha uma moça rezando no meio da mata. Cara, cara, foi bem assustador. Hoje ela não está aqui, ainda bem, né?
até estourado aqui. Tem alguém aqui que gostaria de se comunicar? O aparelho foi até o vermelho. Caramba! Tô com o gravador ligado. Se tiver alguém aqui, agora é hora de se comunicar com a gente, por favor. Meu estourou uma hora aqui. Ele acabou de estourar, então alguma coisa passou por aqui. Pode ser alguma coisa momentânea, mas estou com o gravador ligado. Se tiver alguém aqui que queira se comunicar, agora é a hora. É. Tá um clima diferente mesmo. Tá, né? Sentindo a temperatura dar uma diminuída. Vocês estão sentindo um friozinho? Uhum. Cara, eu senti um friozinho. Mas tá, aqui tá 30,6, ó. 30,9. Às vezes a umidade tá... Pedimos por gentileza se aproximar dos aparelhos, a gente saiba que tem algum aqui. Baixando a temperatura, 29,9. Às vezes alguém está se aproximando mesmo. 29,4. Temperatura caiu quase 1 grau aqui perto da cruz. É. Uma queda brusca, repentina. Estamos embaixo da estátua. O eletromagnético não sofreu nenhuma alteração, porém a temperatura caiu. Né? É. Quem sabe a gente não cata algo no gravador. No gravador. Geralmente, que você falou assim, o eletromagnético não sofreu alteração. Pá, bateu no amarelo. Bateu aí? Bateu no amarelo rapidinho, mas foi muito rápido. Então não dá pra falar que foi alguma coisa. Caraca, tem uma mosca aqui. Ela tá em volta do seu chapéu. Sim. Essa flor é horrível. 9,4, realmente tá. É, caiu quase 1 grau. Caiu bastante. Do nada, assim. Bem perto da cruz, né? Vamos descer. Pegaram tudo? Pegamos. Isso aí, galera. Acabamos de terminar a investigação no Horto Florestal, na zona norte de São Paulo. Que melhor lugar para terminar do que aqui, na casa do governador, não é? Mas fiquem ligados, porque outubro está aí, mês das bruxas, vários vídeos interessantes aqui no canal. Abraços, turma! Ah, não se esqueça de curtir e se inscrever no canal. É, se inscreva, por favor. Obrigado.